Meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. Eu falo diretamente daqui de Puxinanã, aqui na Paraíba. Desde já, pessoal, queria pedir para você que chegou aí no nosso vídeo, né? Que não conhece ainda o nosso canal. Queria pedir para você que se inscreva, né, ativa aí o sininho, deixa aí o teu like para estar aí fortalecendo o nosso canal, né? Para que o YouTube aí entenda que você gostou dos nossos vídeos, né? E direcione os nossos vídeos para outras pessoas, beleza? E para você que chegou novo aí, que ainda não nos conhece, né? Assista aí os nossos vídeos, né? Nos nossos vídeos a gente sempre tá falando aí de dica de manejo, né? A gente tá sempre postando aí animais disponíveis à venda. E no vídeo de hoje, vai ser um vídeo de vacinação. E nesse vídeo a gente vai estar aí deixando dica de manejo, né? Em relação à vacinação. A gente vai estar fazendo a vacinação do nosso leitão hoje, pessoal. Vamos estar mostrando aí para vocês. Falando um pouco dessa vacina, né? Como é o manejo dela. A vacina que a gente vai estar aplicando hoje no leitão é a vacina de ciclovírus e micoplasma, né? Então a gente vai estar fazendo essa vacinação hoje. E algumas pessoas utilizam aí a Suivem e a gente vai estar falando aí sobre essa dica de manejo, né? É uma parte muito importante, né, na criação de suíno. Você seguir a risca, né? Seguir certinho a questão do plano de vacinação, né? Evita aí que você tenha problemas futuros. Então, no vídeo de hoje, a gente vai estar falando sobre isso, né? Falando sobre questão de vacinação e também mostrando aí para vocês como é que a gente vai estar fazendo essa vacinação. E essa dica aí, né, Cis? É uma dica top, né? É muito importante isso para quem está começando uma criação, né? Às vezes não sabe quais vacinas aplicar, né, Jô? Não sabe nem o tempo, não sabe também o tempo de vacinar, né? Por exemplo, quando o animal nasce, qual é a primeira vacinação? Com quantos dias? A segunda, e assim vai, né, Jó? E hoje vai estar passando nessa dúvida aí, para quem tiver essa dúvida, né? É bem importante, porque, queira ou não, quando você faz a vacinação, você vai estar prevenindo, né? Doenças futuras, né? Tipo a doença do edema, né? Isso. Que é uma doença que afeta muito aí nas criação, né? É um vilão, vamos dizer assim. E com a doença do edema, a gente acaba tendo prejuízo grande, né? Se não for tratado logo, acaba perdendo até a própria ninhada, né? Você perde, vamos dizer assim, a ninhada completa. Se você não tiver o plano de vacinação certinho, né? No vídeo de hoje, pessoal, como eu falei, a gente vai estar dando essa dica, né? Em relação ao leitão. E a gente vai estar fazendo outros vídeos aí falando também em relação à vacinação nas matrizes, né? Sempre é bom você seguir aí o plano de vacinação para você evitar problemas, né? E na matriz a gente pode estar evitando aí a questão da parvovirose, né? E que você vai estar evitando aí mumificação em leitão. Então esse vai ser outro vídeo que a gente vai estar mostrando aí para vocês. Aqui, pessoal, tá a vacina, a dose da vacina. Essa vacina aqui é a de ciclovírus e micoplasma. É uma vacina que a gente utiliza aqui. Uma vacina muito boa, né? Algumas pessoas têm dificuldade de encontrar essa vacina e pode estar utilizando aí a Suivem, né? A Suivem é uma vacina que ela é mais fácil de se encontrar. Toda cidade aí você encontra, né? Cidade pequena. E eu vou estar falando para vocês como a gente vai fazer a vacinação, né? Dessa vacina. E vamos estar falando também em relação à Suivem,
né, que praticamente é quase a mesma coisa em relação a os dias, né, de vacinação, né? Então vamos lá, pessoal, vamos aí pro vídeo. Olha só, pessoal, essa daqui é a leitegada, ó, que a gente vai estar fazendo a vacinação delas. Olha só, essa leitegada aqui, pessoal, era um lote aí de 10 animais e a gente acabou perdendo 3. Então tem 7 leitão aí que a gente vai estar aí fazendo a vacinação. Essa vacina que a gente vai estar utilizando, pessoal, que é a de ciclovírus e micoplasma, é uma vacina que ela tem as duas funções, né? Tem muitas vacinas que tanto vende separado, a de ciclovírus e a de micoplasma, dois frascos diferentes. Como também tem essa que a gente vai utilizar hoje, que ela tem as duas funções nela, né? Uma vacina só que combate aí os dois vírus, né? E a gente vai estar hoje fazendo essa vacinação. Essa vacina, pessoal, ela é utilizada aí no terceira semana de vida do leitão, né? No caso aí, quando o leitão tá aí com 21 dias de vida. Então, essa é a data que você faz a vacinação. Esses animais aqui, a gente passou um pouco do dia, né? Eles hoje estão com 24 dias, mas é pouco dia aí de diferença. Então, a gente vai estar aplicando aí a vacinação neles, né? Essa vacina, pessoal, que a gente vai estar utilizando, essa que a gente vai usar, ela é utilizada duas doses. Primeira dose é hoje, com 21 dias, vamos dizer assim, 2 ml. E a segunda dose, com mais 21 dias após a primeira aplicação, né? Tem algumas vacinas que ela é aplicação única. Com 21 dias você faz a aplicação e não precisa dar o reforço. Já essa que a gente está utilizando, a gente vai precisar fazer o reforço aí com 21 dias, beleza? Então a gente vai estar fazendo essa aplicação neles. E em relação à Suivem, a aplicação é basicamente parecida, né? A Suivem você aplica aí. Tem gente que usa aí com 7 dias no leitão e depois com 21 dias. E tem algumas outras pessoas que aplicam aí a Suivem com 21 dias e mais 21 dias depois repete a segunda dose, né? Essas vacinas que a gente utiliza, pessoal, a Suivem, essa de ciclovírus e micoplasma, né? Elas vão combater aí doenças respiratórias, né? Não sei se você já ouviu falar, mas tem aí tem vários vírus, né, que combatem aí, que afeta, na verdade, o leitão. E são vilões aí que atrapalham aí no desempenho, né? No desenvolvimento e muitas vezes até causa mortalidade, né? É um vírus que, se ele, vamos dizer assim, pega no leitão, ele sai passando de um para o outro. Então é melhor você prevenir do que remediar, né? E remediar tanto você gasta mais, como você perde a leitegada, ou se não perder, você perde o desempenho do leitão, né? São doenças respiratórias, né? Muita gente conhece como o edema, né? Muita gente conhece como a batedeira. Então a gente sempre está prevenindo contra as doenças que estão aí, né? Atingindo aí a leitegada. Eita, pessoal, e agora a gente vai aí iniciar fazendo a vacinação. Tá aqui a vacina, ó. Aqui tem 14 ml, são 7 leitão, e cada leitão a gente vai aplicar aí 2 ml, né? Essa vacina é aplicada aí 2 ml por leitão. Como eu falei no início, essa vacina que a gente vai utilizar hoje, ela precisa fazer o reforço, e esse reforço a gente vai fazer aí com 21 dias, a partir de hoje, né? De hoje a 21 dias a gente vai repetir aí a segunda dose. E a gente tem que fazer sempre esse manejo, pessoal, para a gente evitar perca, para a gente evitar aí refugagem. E na criação, o que a gente puder evitar, né, é muito importante, né? Principalmente parte respiratória, né? São doenças respiratórias, tanto bacteriana como vírus, né? Então a gente tem que estar sempre fazendo esse manejo de vacinação, de medicamento, para a gente estar evitando, né? Então a gente vai estar aí agora fazendo aí essa parte de vacinação. Eu vou estar cortando aqui, pessoal, ó,
Essa daqui é o protetorzinho que vem na agulha, né? Na agulha. Então eu vou estar cortando aqui, ó. É um manejo que ajuda também, né? A gente limitar a quantidade de... O tamanho da agulha que vai entrar no leitão. A gente sempre faz esse manejo de limitar. Fica mais fácil a aplicação, né? Dessa forma aqui a gente consegue... limitar o tamanho da agulha que vai... O tanto da agulha que vai entrar no leitão, né? Olha só, deixa eu mostrar aí pra vocês. E eles estão danado me mordendo. Tá vendo só? Aqui a gente limitou o tamanho da agulha que vai entrar, ó. Essa vacina, pessoal, a gente aplica na tábua do pescoço, né? Do leitão. Então vamos estar... Se são eles estão procurando... São filhos do nosso produtor aqui. Vou dar um pouquinho de ração aqui para ela ficar mais tranquila, né? Pra gente fazer aí a vacinação sem ela estar se estressando, né? É uma matriz muito boa, mas queira ou não, pegou o leitão, ela fica um pouco estressada, né? Feita aí a primeira dosagem, né? E agora esperar daqui a 21 dias pra gente repetir aí a segunda dose, né? No próximo vídeo, pessoal, eu vou estar também falando pra vocês questão da vacinação na matriz, né? Quais são as vacinas que a gente utiliza pra matriz? Quais as doenças que previne, né? É bem importante também você fazer esse manejo também nas matrizes, né? Na matriz a gente vai estar evitando aí várias doenças também, né? Doenças reprodutivas, que pode estar afetando aí a leitegada, né? Você pode perder a leitegada aí na hora, antes do parto, né? Vamos dizer assim, o leitão nascer morto, mumificado. Então é importante demais. Então no próximo vídeo eu vou estar falando aí também sobre as vacinas que a gente aplica nas matrizes, beleza? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, né? Um videozinho rápido, né, para vocês. Falando aí sobre a vacinação de leitão, né? Essa vacina que a gente utiliza aqui e que tem tido um resultado muito bom, né? Tem prevenido aqui a questão de nossos animais, né?
a gente tem conseguido ter um resultado bom, né? E aquilo que a gente aprende, que está dando certo, a gente passa para outras pessoas, né? Então espero que vocês tenham gostado, né, desse nosso vídeo. Hoje é o primeiro dia de janeiro, né? Ontem a gente foi aí a virada do ano, né? Então que você venha ter aí um ano 2004 abençoado, né? E vocês que assistem ao nosso canal, que estão vendo esse vídeo, né? Desejo a cada um de vocês um feliz ano novo, né? E que Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês, beleza? Então é isso aí, pessoal. Desde já aí o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, né? Se Deus assim nos permitir, valeu? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.